Meu Deus, a hora que sobe... Não, pra mim foi pior a hora que desceu. Jura? Aham, parece que a gente sai do banco. Subir é gostoso. Mas é bom, hein? Hã? É bom, hein? Não, vou não. Mas então... É, eu quero a minha Pandora. O pescoço nem balança, né? Não, nem dá tempo. Dá medo na hora que desce. Sócio. Por que que não virou? Por que que não virou? É muito rápido. Nossa, por que que não virou?